das cidades de tráfego mais intenso do mundo, o Distrito Federal tem na sua principal artéria, a Avenida Presidente Vargas, a concentração máxima do trânsito de veículos e pedestres, cujas cifras diárias assumem índices astronômicos, o que a torna o ponto-chave da circulação dos habitantes da metrópole. Isto porque não apenas por ela trafega a população da Zona Norte que demanda a Zona Sul e vice-versa, mas porque ali, precisamente no coração da cidade maravilhosa, está localizada a Gare Dom Pedro II, por onde passa toda a população suburbana rumo aos seus locais de trabalho em plena urbis. Dom Pedro II, da Estrada de Ferro Central do Brasil, por onde circulam diariamente mais de 500.000 de pessoas, é como um pequeno e agitado mundo, onde se pode encontrar, desde os jornais e as revistas, até a radiografia pulmonar, através de um posto especialmente ali instalado para a realização do censo torácico da população suburbana do Distrito Federal. As amplas dependências do hall da Gare estão repletas das mais variadas casas de negócios, que servem a um público numeroso e sempre apressado, representando todas as classes sociais. Cerca de 600.000 pessoas diariamente, entre operários, comerciários, professores, funcionários públicos, bancários e representantes de outras classes, se utilizam dos trens suburbanos da Central. Destes, cerca de 30.000 viajam com passagem gratuita. As pessoas idosas ou portadoras de defeitos físicos, crianças e gestantes, têm entrada nas classes facilitada em plataforma especial, do lado oposto ao que se aglomera o público habitual. É comum o atraso temporário nos horários. E o público impaciente por voltar a casa invade as linhas em busca de outra composição. Afinal, determinada característica da composição que cumprirá o horário começa o corre-corre, aos troncos e empurrões, todos lutando por um lugarzinho, mesmo pequeno, nem que seja apenas para o pé e para as mãos, a fim de garantir o regresso ao lar. O espetáculo é verdadeiramente constrangedor e bem expressivo do quanto luta a população suburbana do Distrito Federal. Chega, afinal, o momento do controle do tráfego dar o sinal da partida e a composição superlotada inicia o seu roteiro rumo aos subúrbios da Central, onde a população cresceu assustadoramente nos últimos anos, superando o crescimento lento da ferrovia que lhes garante o transporte diário. Trens diários percorrem os subúrbios cariocas num esforço verdadeiramente digno de nota, em vista dos precários recursos com que conta a nossa principal ferrovia para fazer face ao insopitável crescimento da zona suburbana da metrópole, reclamando sempre mais transporte, mais conforto e mais segurança. Em cada estação, as cenas se repetem dolorosamente, determinadas pelos mesmos gestos de impaciência, pelos mesmos receios de perderem o transporte do horário. Tornou uma rotina nas estações da Central as cenas de violência, banalizadas pela repetição e pelos problemas que as geraram.
afastando-se cada vez mais do coração da cidade, a nossa composição começa a penetrar na chamada linha auxiliar, onde, apesar das distâncias, estão presentes os sintomas do progresso e do crescimento da população suburbana, evidenciado pelo surto de construções residenciais e fabris. As torres de alta tensão são bem um símbolo da penetração do progresso na zona suburbana da metrópole, onde a incidência demográfica cresceu tão rapidamente que não foi possível a central acompanhar esse crescimento, tornando-se assim insuficiente para realizar o transporte dos seus habitantes dentro do padrão exigido pelos nossos fóruns de civilização. A falta de moradias do centro fez a população urbana recuar até a zona rural, em pleno sertão carioca, onde a necessidade do transporte é também uma dura realidade. A estação de São Mateus é um dos pontos terminais do trem elétrico. Nem por isso, entretanto, menos carente da renovação e aumento de capacidade do transporte ferroviário. Composições de bitola estreita com locomotivas a vapor trabalham lado a lado com o trem elétrico, na batalha do transporte, cuja luta insana completa mais um dia de laboriosa tarefa. Com o novo dia que surge, renova-se a luta, repetindo-se as mesmas cenas, as mesmas ocorrências, invertendo-se apenas a direção, que desta vez objetiva o centro da metrópole. Agora é a massa operária, os trabalhadores anônimos que precisam chegar hora certa às fábricas, lojas e repartições. Homens, mulheres e crianças que precisam chegar cedo aos empregos e às escolas e que não podem perder um minuto. À luz matinal, repete-se o mesmo espetáculo da véspera e de todos os dias. As mesmas cenas de violências, empurrões e pressa. Muita pressa de chegar ao destino. Esta sobrecarga diária, num índice sempre crescente, como era de se esperar, trouxe as suas consequências. Gastando os trilhos que a central se apressa em substituir num trabalho recorde de 2 milhões de unidades em 2 anos. Obra ordenada pelo presidente Getúlio Vargas e imediatamente atacada pela administração do coronel Eurico de Souza Gomes. Heróicos na sua luta pelo cumprimento do dever, o operariado da central tem sabido corresponder aos apelos da atual administração e aos desejos do presidente Getúlio Vargas, cujas providências vem permitindo à maior ferrovia do país se reintegrar no alto índice técnico exigido pela grande massa da população suburbana do Distrito Federal, cujo crescimento, nos últimos anos, superou todas as previsões, antepondo-se ao progresso da Central do Brasil. Não tardará muito, pois, o dia em que os 676 trens diários da Central, que transportam mais de 500 mil de pessoas, terão sua capacidade aumentada para fazer face às necessidades inadiáveis da grande massa da população suburbana carioca, que tem nos seus trens o único transporte que se coaduna com a sua economia. O problema do povo, problema da recuperação da central, tem recebido do presidente Getúlio Vargas um carinho especial, empenhando-se o chefe do Executivo Nacional no sentido de dar à grande massa da população carioca a garantia de um transporte rápido, seguro, confortável e barato.